Convoco o senhor secretário, vereador Marcelo Garcia, para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: vereador Fernando Petite, vereador Juvenil Silvério, vereador Zé Luiz, vereador Roberto Chagas, vereador Marcelo Garcia, vereador Tomás Henrique, vereador Dr. José Cláudio, vereador Lino Bispo, vereador Renato Santiago, vereador Rafael Pascucci, vereadora Amélia Naomi, vereador Roberto Eleven, vereador Robertinho da Padaria, vereador Marcão da Academia. Deixa eu só concluir, velha. Havendo um número legal e sob a proteção de Deus, e lembrando que todo o poder emana do povo, declaro aberta a 62ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 18ª legislatura. Informo a todos os presentes que, nos termos regimentais, a votação das proposituras se dará de forma simbólica. Com a palavra, a vereadora Amélia Naomi. Senhor presidente, para registrar, porque essa casa é a vereadora Dulce Rita e Juliana Fraga e eu estivemos na Câmara Municipal de Caçapava para ser solidária com a vereadora Dandara. Fizemos lá, no primeiro dia que foi aberto o processo, estivemos presentes, temos acompanhado essa questão toda, mas queria aqui registrar, infelizmente a Câmara não fez nenhuma... A comissão não deu nenhum resultado, mas a Polícia Federal, ela enquadrou no artigo do Código Eleitoral este vereador Wellington, que cometeu esse crime. Então, está no jornal O Vale, mas está repercutindo em outros jornais. Vou ler aqui um trecho. A Polícia Federal indicou por crime eleitoral o vereador Wellington Felipe da Cidadania de Caçapava, que em abril deste ano apertou o rosto da colega Dandara do PSD durante a sessão de Câmara. Para a PF, o episódio, que foi registrado em vídeo, foi enquadrado no artigo do Código Eleitoral que pune com até 4 anos de reclusão quem assediar, constranger, humilhar, perseguir, ameaçar por qualquer meio candidata ou cargo eletivo ou detentora de mandato eletivo, utilizando-se de menosprezo ou discriminação à condição da mulher ou cor, raça ou etnia, com a finalidade de impedir ou de dificultar sua campanha eleitoral ou seu desempenho do seu mandato eletivo. O inquérito será encaminhado para o Ministério Público Eleitoral, que poderão ou não apresentar denúncia contra o Wellington à Justiça. Então está aqui um episódio importante, né, numa agressão que essa vereadora sofreu. Toda a nossa solidariedade, foi aprovado por unanimidade por essa casa e esperamos que ele perca o mandato. Com a palavra, o vereador Tomás Henrique. Presidente, vereadores, está funcionando o microfone? Está um pouco baixo? Tá? Alô, 1, 2. Bom, nos últimos dias, né, nós acompanhamos aí com a apreensão a greve dos servidores da terceirizada da coleta de lixo. A informação que a gente tem é que já foi, felizmente, normalizada a situação, mas hoje nós encaminhamos uma indicação à prefeitura para que seja descontado da empresa esses dias não trabalhados, né? A prefeitura teve que montar uma força-tarefa para fazer a coleta de lixo para que o cidadão joseense não tivesse lixo na porta de sua casa, na calçada do seu bairro. Porque ficou todos esses dias paralisado. Aqui na casa, né, aqui na Câmara Municipal, nós temos a previsão regimental que, se o vereador não estiver aqui trabalhando, não vier na sessão, não participar das votações, ele tem o salário descontado. É descontado porque não está trabalhando. A empresa que não prestou o serviço para a cidade também tem que ter esses dias que não foi prestado o serviço descontado da empresa, para que a gente possa corrigir isso. Serviço essencial como a coleta de lixo não pode ser paralisada. A luta por direitos, óbvio, tem que acontecer, mas com responsabilidade, sem prejudicar o município. Com
Com a palavra, a vereadora Amélia Naomi. Eu queria aqui me fazer a contradição em relação ao vereador Thomas, porque a justiça... contraponto. A justiça esteve presente, o Tribunal Regional, com uma comissão na sexta-feira com o Ministério Público Federal do Trabalho investigar. Isso na audiência de quarta, avisaram que iam fazer a vistoria. Os funcionários, inclusive, alertaram que a empresa trocou os pneus de madrugada, fizeram uma série de coisas, os maquinários, eles pintaram, trocaram, e fizeram a determinação dos 65%. Então, queria aqui registrar, vereador Thomas, que as condições de trabalho são precaríssimas, né? O sindicato esteve lá. Quando esteve lá, os trabalhadores já pararam por conta da situação. Na medida em que aquelas caçambas não funcionam, eles carregam 100 quilos, 200 quilos no braço, porque não funciona. O tribunal fez hoje uma audiência, por favor, só para terminar. Amélia, nem na pauta está, Amélia. Nem na pauta está, por favor. Tá, já é a segunda vez que você está falando já. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Também quero deixar aqui meu protesto. Porque faz uma semana que está acontecendo esse problema do lixo, e infelizmente a prefeitura não teve nenhum plano B para retirar os lixos aí da cidade. Até agora não teve. Até agora tem um monte de lixo em vários locais da cidade. A cidade ficou tomada pelo lixo. Aproveitar que o Ademir e o Melo estão aqui, hoje parece que tem alguém tirando lixo. Sábado, sexta, quinta, sexta... Conclua, sábado, vereadora. Tudo parado e ninguém tomou providência nenhuma. Não é a primeira vez que eu vejo uma greve, mas das outras vezes as pessoas lá da SMC foram mais proativas, pegaram o lixo, chamaram os funcionários para retirar, e dessa vez não fizeram absolutamente nada. Com a palavra, vereador Juvenilson Velho. Senhor presidente, a vereadora, ela continua no seu palanque de oposição, né? Mentindo para as pessoas. A SMC está regularmente com toda a dificuldade que se tem através de uma greve, agora tentando restituir o trabalho aqui na nossa cidade. A SMC está de parabéns pelo trabalho, com muita, mas muita dificuldade. E a vereadora, ela não sai do palanque da oposição. Parece que ela continua ainda em campanha, a deputada. De breve, vereadora, porque esse assunto não está na pauta, tá? E do palanque. Eu não saio da rua. Não sai da rua para ver onde que está o lixo. Acho que quem não está acompanhando as coisas da cidade é você, que está muito preocupado com o segundo turno e está perdendo o comando da cidade. Quero deixar registrado, os parabéns aqui para a secretária de esporte, a Kátia, o Itamar, enfim, toda a equipe lá que faz um trabalho brilhante na secretaria. Agora, no dia 10 de setembro, né? José Conceição Nascimento, nascido no estado de Sergipe, onde teve sua infância, no ano de 2006, veio para a cidade de São José dos Campos, onde desde então defende a cidade em campeonatos estaduais e nacional. José da Conceição, conhecido como Zé do Boxe, se tornou campeão brasileiro de boxe na categoria supermédio no último dia 10 de setembro pela Confederação Nacional de Boxe. Parabéns, então, ao conhecido Zé do Boxe, campeão brasileiro representando a nossa cidade. Parabéns mais uma vez à Secretaria de Esporte pelo trabalho. Deixa eu também fazer o registro do senhor Ciro Bodenzan, do Santos, representando o Rotary Club dos seus 50 anos. E a senhora Andréia também, Andréia de Souza Santos, professora e psicóloga. Sejam bem-vindos. Osni Teles. Ah, mais um. Osni Teles Orselli, também do Rotary. Também do Rotary. Seja bem-vindo.
Vamos passar então para o Pinga Fogo. O primeiro vereador inscrito, vereador Juvenil Silvério, com tempo de 5 minutos. Senhor presidente, eu quero rapidamente, tenho dois assuntos a ser colocados, mas rapidamente falar sobre o encontro que tivemos no dia de ontem no INPE. E eu peço para a técnica colocar, por favor, no telão, para que todos possam assistir. Nós vamos ter aqui, no ano que vem, esse importante evento que trata da comunidade espacial mundial. E aqui em São José dos Campos, nessa parceria maravilhosa com o INPE, o ITA, a Prefeitura, a AEB, enfim, todo o governo brasileiro participando desse grande evento. É um evento internacional que vai acontecer aqui em São José dos Campos, de 26 de junho até agosto, né? Nós teremos 9 semanas nesse evento. É, sem dúvida nenhuma, uma oportunidade que vamos ter aqui no Brasil de conhecer um pouco mais da ciência e da tecnologia mundial. Por favor, pode passar. Nós estivemos ontem conhecendo lá e visitando também o Centro de Rastreio e Controle do INPE, visitando cada instituição, cada local ali, vendo a passagem dos satélites pela órbita da Terra. E muito me alegrou, senhor presidente, em poder ver na primeira foto, à esquerda, em cima, o SCD-1, o primeiro satélite lançado em 96, que até, 92, que até hoje ainda está em órbita e operando regularmente. Para nós, funcionários do INPE, é uma grande alegria poder ver esse satélite ainda funcionando, e também o Cibers, o Amazônia e outros tantos que acontecendo aqui. Mas a reunião foi ontem com o Tom, da Fundação Cultural, com a Aline, que cuida do turismo no município, e também o Clésio, nosso diretor do INPE. Mais uma foto, por favor. Aqui é um videozinho, na verdade, se puder passar, por favor, rapidinho. Ele trata ali do instituto que cuida das explosões solares, né? O vídeo não está aí, técnica? Esse é a sala de controle, né? A explosão do Sol, sempre que acontece. E o INPE é um dos locais no mundo que tem esse monitoramento de explosões solares, que aí interfere no GPS, interfere nos oleodutos, ou seja, é muito importante essa parceria que o INPE tem com outros institutos do mundo todo por conta das explosões solares. Isso aí é além daquilo que a gente vê normalmente, que é clima e tempo. Isso aí é na estratosfera, muito além da nossa visão aqui da Terra. Parabéns ao Clésio, ao Tom, à Aline e todos aqueles que participam e vão fazer dessas Olimpíadas o ano que vem aqui no Brasil um grande evento. Mas, senhor presidente, quero aproveitar o tempo que eu tenho ainda restante para fazer um agradecimento especial a todos aqueles que participaram comigo desse pleito das eleições. Primeiramente, agradecer a Deus, que me deu a oportunidade, que me deu a vida, que me deu uma família maravilhosa, a minha família, que muito trabalhou, muito se empenhou em favor dessa causa, dessa campanha que participamos no último pleito, e também, é claro, aos amigos e aos colaboradores. Eu quero, de forma especial, Zé Luiz, e você está dentro desse agradecimento especial, citar duas pessoas aqui, o Anderson e também o Felício. Essas duas pessoas que capitanearam um trabalho belíssimo, que continua ainda por esse mês, até o dia 30, né? A todos, em nome deles, todos aqueles que foram ombro a ombro, estavam ali no sol, na chuva, no vento, trabalhando diariamente em favor desta causa, desta campanha. Nós pudemos levar, nesse período, as nossas pautas de inclusão social, e aqui eu quero agradecer de forma muito especial aqueles que são da comunidade surda do nosso município. Me deram carinho, me deram atenção e me inseriram no processo de inclusão também dessas pessoas, bem como outros PCDs que nós lutamos e levamos a cabo aí as suas necessidades. Projetos de vida e família, do produtor rural, da educação, do empreendedorismo, que trata especificamente do apoio às startups, ou seja, todos aqueles que fizeram desta campanha um momento muito especial. Queria aproveitar e parabenizar
as pessoas que foram eleitas aqui pela nossa região. A Letícia e o Elton como estadual e também ao Milton Vieira, o nosso federal, que hoje estivemos juntos num grande evento, maravilhoso evento, realizado aqui pelos vereadores desta casa e outros 150 vereadores de toda a região do Vale do Paraíba, Litoral Norte e Serra da Mantiqueira. Sem dúvida nenhuma, um momento especial que vai marcar posição aí por toda a nossa história. Além disso, agradecer ao PSD, Zé Luiz, que me acolheu, que me deu legenda e que pudemos participar. E através dos meus votos e de outros colegas também, nós tivemos, tanto na Assembleia Legislativa, como também na Congresso Federal, eleitos deputados federais e estaduais pela nossa comunidade. Finalizando, eu quero dizer o seguinte, no próximo dia 30/10/22, olha só, parece uma coisa profética, vereador Milton, 30, que é o dia 30, 10, que é um número também bacana, e 22, que é outro número bem bacana para se lembrar. A nossa missão é muito grande, a missão de cada um que está aqui, que defende a vida, a família, a pátria e os valores cristãos. Nós temos que estar muito atentos e não eleger qualquer pessoa que vai destruir, continuar o processo de destruição das famílias e dos valores de famílias. Muito obrigado, presidente. Palavra, vereador José Luiz. Senhor presidente, boa tarde, vereadores, público que aqui nos acompanha na galeria, aqui no plenário e também todos pelas redes sociais e também pela TV Câmara. Senhor presidente, fazer um registro. Hoje temos uma visita ilustre. Acho importante sempre quando vem jovens aqui no nosso plenário, mas a jovem Graziella, que é filha do doutor José Cláudio, vereador combativo aqui da nossa cidade. E ela estava me contando, viu, senhor presidente, que ela é estudante de psicologia, né? Um médico e uma psicóloga em casa, né? Isso é muito importante. Então, parabéns aí a Graziella, estudante de psicologia. Seja bem-vinda. Venha mais vezes aqui no nosso plenário, né? E, como você diz, né, José Cláudio, já tem aí uma pessoa que vai cuidar aí da sua saúde mental, tudo, né? Parabéns aí pelo trabalho, viu? Parabéns, Graziella. Parabéns, Graziella. Seja bem-vinda, viu? Bem-vinda. Teu pai é um grande, grande vereador. E grande pessoa, grande médico, né? Com a palavra, vereador Fernando Petit. Boa tarde, presidente Robertinho. Boa tarde a todos os vereadores, aos presentes na Câmara Municipal e também a todos os telespectadores da TV. Aqui o Robertinho, o presidente Robertinho já falou da presença aqui da Andréia de Souza Santos, né? Do Ciro Bodezan dos Santos, grande amigo, amigo do meu pai também. Sempre esteve presente nos eventos que meu pai fazia para a farmácia comunitária. E o senhor Osni Teles Orselli, os três membros do Rotary Sul que estão aqui na Câmara Municipal hoje. Hoje eu tenho a honra de colocar em votação uma moção, né, para parabenizar os 50 anos do Rotary Clube Sul aqui em São José dos Campos. E aqui rapidamente, Robertinho, para falar um pouco dessa moção, um pouco do histórico do Rotary mundial e aqui no Brasil, né? Nesses 50 anos de fundação do Rotary Clube Sul de São José dos Campos, não poderia deixar de prestar essa pequena homenagem aos companheiros que servem à comunidade joseense com muito carinho e desprendimento. O Rotary Clube começou suas atividades em 1972, com 32 companheiros. Abria-se assim a oportunidade para muitos homens e mulheres para dispor do seu tempo em prol da comunidade para a prática do bem. Tendo como lema dar de si antes de pensar em si, partindo do princípio que toda pessoa em condição melhor de vida deve ser solidária com as pessoas menos favorecidas, canalizando esforços para trabalhar e auxiliar a comunidade a que fazem parte. Os rotarianos acreditam na amizade, companheirismo, respeito e boa vontade para a solução de problemas que afligem o nosso planeta. Esse foi o sonho do jovem advogado Paul Pierce Harris, da cidade de Chicago, nos Estados Unidos, dominada por crimes, vícios, ignorância e egoísmo, que sentiu que as pessoas precisavam fazer amigos e se ajudarem mutualmente.
Isso aconteceu em 1905, onde dia 23 de fevereiro foi fundado o primeiro Rotary Club do mundo. Começava aí a realização do seu sonho com o objetivo inicial de auxílio mútuo e o ideal de servir visando a paz mundial. Aqui, num adendo, para quem não sabe, o Rotary Club foi responsável pela erradicação da polio no mundo. O Rotary ajudou a imunizar 2,5 bilhões de crianças em 122 países. Para quem quiser pesquisar sobre os estudos para combater a polio no mundo, é bem interessante. Depois vou passar para os vereadores um texto que eu peguei falando de uma pesquisa em 2017, ainda sobre a polio, né, para evoluir a imunização. E aqui gostaria de mencionar que o Rotary conseguiu a liberação do Talibã para imunizar as crianças no Afeganistão. Detalhe, né? O Afeganistão, juntamente com o Paquistão, são os dois países que a doença ainda é endêmica, né? Endêmica é a doença que se manifesta e permanece em determinadas regiões. Geralmente se refere a doenças infecciosas que permanecem em alguns locais, mesmo após o controle do seu contágio. No Brasil, o Rotary Club foi fundado no Rio de Janeiro em 1917. Para ser rotariano, é necessário bom caráter, boa reputação profissional e ser comprometido com a prestação de serviços comunitários. Desde 1948, portanto, há 74 anos, o Rotary Internacional faz parte das Nações Unidas. Hoje o Rotary está presente em 208 países, contando com mais de 1 milhão e 400 mil sócios e 46 mil clubes. Aqui em nossa cidade, os rotarianos fazem o bem pelo bem, sempre presentes em atividades sociais e filantrópicas. Foi ampliadas as atividades do Rotary, contando com vários segmentos e uma mocidade rotária bastante atuante. Portanto, essa moção, que aqui eu solicito a votação por unanimidade, né? Vem homenagear o Rotary Sul pelos seus 50 anos de fundação. Tive a honra de ser presidente do Rotary Sul no ano de 2007 a 2008. E em nome do atual presidente, né, Ramiro Prado, que não está presente, deixar vocês três para mandar um abraço para ele. Cumprimento a todos os demais membros e companheiros do Rotary Sul de São José dos Campos. Parabéns pelos 50 anos de atividade. Portanto, então, parabéns ao Rotary Club, tá? Pelo trabalho que vocês fazem aí na nossa cidade e no mundo, né? Parabéns, viu? Então, vamos inverter aqui, então, doutor José Cláudio, é isso? Doutor José Cláudio, o próximo a falar, então, no Pinga Fogo. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos os telespectadores. Parabéns a todos do Rotary Club pelo trabalho. Bom, vamos lá? Bom, eu sou do Gabinete 25, o gabinete que protege a vida. Essa é a minha missão como médico, como vereador da saúde. Próximo. Ser médico e vereador da saúde me coloca numa posição que eu tenho que defender a vida. É lutar integralmente pela vida das pessoas, todos os dias e às 24 horas, e as minhas ações nesse plenário e dentro dessa casa baseiam-se em defender a vida. Próximo. Falando em defender vida, um dos projetos que eu coloquei nessa casa e foi adiado por algumas vezes, foi um projeto que fala da farmácia popular em São José dos Campos. E a farmácia popular em São José dos Campos seria extremamente importante nesse momento. Medicamentos como Forxiga, Entresto, Carvedilol e Aldactone, que são a base do tratamento de um paciente com insuficiência cardíaca, seria extremamente para se ter numa farmácia popular. Atualmente, o governo Bolsonaro colocou agora, foi incorporado, o besilato de amlodipino, metoprolol, espironolactona, furosemida e dapaglifosina, que é importante para o tratamento também da insuficiência cardíaca. Então, a farmácia popular é muito importante
para o tratamento da insuficiência cardíaca e para tratamento de várias doenças. Aí vem a minha surpresa, que o presidente Bolsonaro faz um decreto para diminuir os investimentos na farmácia popular. E o que mais me assusta é que a gente faz aqui uma fala acolhido por muitas pessoas em Paraibuna e São José, e algumas pessoas me ligam: doutor, mas o Bolsonaro voltou atrás, ele não tirou o dinheiro da farmácia popular. Bom, a fonte é boa, Poder 360. O ministro Paulo Guedes diz que o governo fará cortes no programa da farmácia popular. Bom, aí o chefe, Bolsonaro, deu uma ordem: não é para fazer o corte. Ministro da Economia, quem corta é a Casa Civil, afirmou Guedes. Numa dessas corta-se a farmácia popular. Evidente que o presidente tem compromisso. Hoje ele me liga: como que pode um negócio desse? Mas ele cortou 60% do investimento na farmácia popular. Investimentos de 2 bilhões vão cair para 804 milhões. Aí o Guedes fala: ninguém vai cortar a farmácia popular. Cortar não, explodir, partir no meio. Ou acha que a gente não tem inteligência? O ministro explicou que parte das RP9, as emendas do relator, vão ser usadas para pagar o programa. Aí é o orçamento secreto. Então ele vai tirar o dinheiro da farmácia popular por orçamento secreto. Esse é o programa de saúde que o nosso presidente quer: cortar remédios como atenolol, captopril, propanolol, hidroclorotiazida, losartana, que vocês usam para o tratamento da doença cardíaca. Vai morrer gente por falta de remédio. Próximo. Hospital público. Está aqui outro problema. O Bolsonaro tirou dos hospitais públicos, privados e federais cerca de 1 bilhão de investimento nesses hospitais. E também a fonte é boa, também é o portal, é o Poder 360. E também cortou-se do tratamento do câncer. Bolsonaro corta a verba de atendimento do câncer. Portal Brasil, esse é o nosso, é a nossa fonte. Orçamento secreto, cortou investimento do câncer para passar para o investimento, para o orçamento secreto. Verbas de 175 milhões baixaram para 97 milhões para o tratamento do câncer. Foi cortado verbas do tratamento do câncer. Também, tratamento da AIDS, tirou-se 408 milhões do tratamento de AIDS. Próximo. Política de combate ao câncer, foi tirado dinheiro. Próximo. Fundo Municipal da Fome, a gente fez aqui um projeto para se ter um fundo para se combater a fome em São José. Está sendo adiado, eu acredito que esse projeto vai passar. O nosso presidente nega que tem fome no Brasil. Próximo. Então, meus amigos, é por isso que a gente se coloca contra a candidatura do presidente Bolsonaro, contra o Tarcísio. Esse ainda é um lunático que caiu aqui em São Paulo, não sabe nem onde vota e nem onde mora. Quanto mais como vai governar São Paulo. Ontem, o Haddad colocou ele numa arapuca que ele não sabia explicar o orçamento secreto. E esse orçamento secreto são 215 bilhões de prejuízo para o Brasil. Então, amigos, eu coloco para vocês que não dá para apoiar um presidente que corta recurso da farmácia popular, corta recurso do tratamento do câncer, corta recurso do tratamento da AIDS. Como que vocês querem que eu, como médico responsável por vidas, apoie um candidato desse? Eu sou contra, eu sou a favor da vida. E eu desafio alguém a me desmentir aqui que ele tirou 60% da farmácia popular. Eu desafio alguém dizer que eu estou mentindo e provar que isso é mentira. E digo a vocês, meus pacientes, se vocês tiverem amor à vida e continuar tomando seus remédios, não votem nos caras. Dia 30, vote no 13 para presidente e 13 para governador. Isso que eu estou falando aqui, eu estou falando pela vida. É pela vida, porque eu defendo a vida. Para quem apoia o corte da farmácia popular, o corte do tratamento do câncer, o corte do tratamento da AIDS,
depois não vai chorar, vai ser tarde chorar. E outra coisa, eu luto pela democracia e não pela ditadura. Pessoas que dizem que o Nordeste é a Cuba do Sul, que o Nordeste deveria ser a Ucrânia brasileira para o Putin destruir. E eu tenho uma foto no meu celular que terça-feira que vem eu vou mostrar, do presidente apertando a mão do Putin. São dois genocidas, um que mata na AIDS, que mata aqui na pandemia, e outra que mata com bomba lá na Ucrânia. Eu sou contra esse povo e tenho coragem de falar que eu sou contra. Eu não sou contra porque eu odeio o Bolsonaro, não. Não é isso, não. É porque ele não faz nada pela vida. Enquanto eu luto pela vida, ele estava debochando, dando risada das pessoas entubadas. O próprio vereador Pascutti, que foi um cara que quase morreu na pandemia, na hora que ele estava entubado, o Bolsonaro estava lá e rindo das pessoas que estavam morrendo. Então, esse é o presidente que nós queremos eleger, que debocha das pessoas que estão entubadas e morrendo na pandemia. Eu não esqueço disso, não. Eu votei no senhor na outra eleição, eu deixei de votar nessa eleição porque o senhor debochou de quem estava morrendo na pandemia, o senhor tirou dinheiro do medicamento e o senhor tirou dinheiro do combate ao câncer. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador Dr. Rafael Pascutti. Muito obrigado, senhor presidente Robertinho da Padaria. Só fazer um registro, o seu Ciro Bodezan, semana passada nós aprovamos aqui nessa casa na quinta-feira por unanimidade. O seu Ciro é o mais novo cidadão joseense aqui da nossa cidade. Agradecer o voto dos colegas, o seu Ciro está aqui hoje representando o Rotary. Né? O seu Ciro tem uma história linda aqui na indústria aeronáutica aqui de São José dos Campos, que a gente vai poder contar logo na sua solenidade, senhor Ciro. E agradecer também ao amigo Ferreira Leite, que me trouxe essa possibilidade, me contou que o seu Ciro não tinha ainda. Eu falei, então vamos fazer na hora. Né? O seu Ciro conheceu o filho do senhor, filhinho do senhor, né, seu Ciro? O homem é alto, viu? A gente olha para o seu Ciro, não imagina o tamanho do filho. Mas a gente está conhecendo a família, vai ser um prazer e em breve nós vamos ter aqui com certeza uma linda solenidade para contar a história do seu Ciro Bodezan, de dedicação pela nossa cidade. E até hoje, seu Ciro, né, na rádio, TV, imprensa lá, com as suas posições firmes, né? Seu Ciro bolsonarista, né, ele não gosta que eu chame ele de bolsonarista, mas bolsonarista, seu Ciro, vai ser um prazer e para mim uma honra estar aí comandando essa homenagem à Vossa Excelência. E também, senhor presidente, eu quero agradecer também a SMC. Essa semana, né, ontem estive panfletando lá o Jardim Morumbi, à noite, todos os lixos lá do Jardim Morumbi recolhidos, né? A SMC com a força-tarefa, os funcionários da Urban também empenhados nesse momento de crise. E quero parabenizar aí tanto o Daniel Melo, que está aqui presente, o secretário adjunto, nosso amigo Ademir, o secretário Minoro, por essa dedicação dos nossos funcionários da Urban, mais de 150 pessoas envolvidas, 26 caminhões basculantes, né, os caminhões da coleta seletiva, a empresa também está com uma porcentagem nas ruas. Sábado estava lá no Jardim Morumbi, que eu também estava na rua lá no Jardim Morumbi, e eles estavam fazendo o recolhimento lá. Então, a gente vê essa força-tarefa e esse compromisso da prefeitura para atender o cidadão joseense. É só isso hoje, falei um pouco demais, senhor presidente, agradeço a paciência. É isso aí, doutor Rafael Pascutti. Vai. Próximo, então, o vereador Marcelo Garcia, com tempo de 5 minutos. Obrigado, senhor presidente. Cumprimentando a todos aqueles que nos assistem aqui pela TV Câmara, os vereadores e os servidores. E aproveitando para cumprimentar aqui o senhor Ademir, SMC, Daniel Melo, que sempre estão à nossa disposição com as nossas demandas. E eu vim aqui a essa tribuna falar um pouco daquilo que nós temos realizado através do nosso mandato pela cidade, pela região sul e por onde nós somos solicitados, dizendo que eu estive ali na UBS, posto de saúde do Jardim Oriente, ainda na semana passada, e conversei ali com os funcionários, conversei ali com os munícipes, e fui muito bem atendido ali pela gerente, Ana, que me acolheu ali, me recebendo, e conversamos ali a respeito das melhorias e conhecendo o dia a dia, conhecendo ali a rotina. Nós sabemos que a saúde é sempre um desafio, e a UBS do Jardim Oriente, que tem ali 31 mil munícipes cadastrados, atende muitas pessoas ali da região sul,
atende ali os bairros Jardim Oriente, Oriental, Jardim Sul, Terras do Sul, Jardim Rosário, América, Paraíso e dentre outros ali, todos são ali direcionados para esta área da saúde. Então nós conversamos sobre os grandes desafios, mas uma situação que eu notei que pode ser primordial ali é o estacionamento ali, porque é uma rua sem saída, os carros entram ali, difícil manobrarem, cabe poucos carros, tem uma igreja católica ao lado, muito bem frequentada ali, e quero marcar ali um encontro com o padre Pedrinho para nós conversarmos também. A igreja católica utiliza aquele espaço como estacionamento nos fins de semana, e conversando ali com a gerente, com os munícipes, tantos desafios ali para serem realizados, resolvidos, mas o estacionamento, vou levar essa proposta ao governo, ao prefeito, para que possa ser solucionado. Meu abraço então aqui à gerente da unidade, a Ana, que prontamente nos recebeu naquele local. Mandando um abraço aqui para o secretário de mobilidade, o Glaucio, que tenho falado de forma constante sobre os desafios da região sul, ali do Jardim Oriente, com a construção do novo shopping, com o Shopping Oriente, com a passagem da linha verde, tem aumentado muito o fluxo de carros ali. Uma das únicas entradas do Jardim Oriente é pela rua Sumatra. E se você chegar lá no horário de pico, a partir das, seja lá 17 horas, 18 horas, você mal consegue entrar no bairro. Porque ali onde tem a linha verde tem dois semáforos, você sai de um, você já encosta em outro. E isso eu tenho recebido muitas reclamações, muitas ligações dos munícipes, porque saem cedo para trabalhar, voltam tarde, tem as crianças na escola. Então, tenho pedido para que se resolva essa situação de forma mais breve. Estive ali também na Avenida Totone, onde os comerciantes têm me chamado ali para resolver também sobre o trânsito. Ali próximo tem o Colégio Malba, que aumenta o fluxo de pessoas, de alunos, de crianças. Então quero mandar um abraço para o comerciante ali, o Carlão, da Auto Vitrais, que me trouxe essa demanda ali da Avenida Totone, para que seja sinalizado, para que se coloque um obstáculo, coloque ali uma faixa de travessia, melhorando então aquela condição. E também estivemos ali na Praça Luiz Vaz de Camões. Quero aqui mandar um abraço para a Lola, agradecendo ela, que ontem a praça estava toda apagada em uma luz acesa. Por volta das 23 horas, liguei para ela, ela já entrou em contato com a EDP, que rapidamente solucionou o problema. Mas mandando um abraço ali, especificamente para os vizinhos ali, o Tonhão e a Cidinha, que têm sempre falado comigo sobre essa praça, Luiz Vaz de Camões, onde ela é frequentada por muitas crianças, principalmente fim de semana. Para que seja colocado ali sinalizações, faixa de travessia, rampa de acessibilidade. Enfim, nós estamos acompanhando passo a passo o crescimento da região sul, não só a região sul, mas toda a cidade. Nós temos trabalhado, mas com um grande crescimento da região sul ali, nós temos falado com secretários, principalmente da mobilidade, que tem nos atendido, e eu quero aqui deixar os meus agradecimentos. Estamos no Gabinete 9, sempre à disposição da população. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Quero comentar aqui também o Clodoaldo, da rádio Nilvale, né? Nilvale, da região norte. Clodoaldo, seja bem-vindo. E também desejar um feliz aniversário para o Júnior, né, Júnior? Seu aniversário hoje, né? Júnior da farmácia, feliz aniversário, muita saúde. Deus abençoe sua vida. Próximo vereador inscrito, o vereador Lino Bispo. Lino Bispo, com tempo de 5 minutos, mais 5. Calma, hein? Vai calmo. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha aqui pelas redes sociais e também pela TV Câmara,
Quero cumprimentar aqui o Ciro, né, que está nessa casa hoje, sendo homenageado. Parabéns, grande homem da nossa cidade, tem contribuído muito com a nossa cidade. E, de uma maneira especial, eu cumprimento as pessoas que nos acompanham nessa tarde. E que a gente está aí num processo importante no nosso país. Quero aqui também, antes de começar a minha fala, cumprimentar o vereador Júnior pelo seu aniversário. Não é? Parabéns aí, que Deus continue te abençoando. E, senhor presidente, eu estou meio preocupado na sessão de hoje. O senhor sabe que aqui nós temos vários amigos, ou seja, todos nós somos amigos. O meu amigo José Cláudio, inclusive quero mandar um abraço para a filha dele que está ali, não é? O Zé tinha um compromisso comigo lá atrás, primeiro turno. Né? O Zé falava, Lino, olha, primeiro turno eu vou ser Simone Tebet, né? Vou ser Rodrigo. O Zé tinha esse compromisso, eu falo, segundo turno, vereador, eu estou contigo. Né? Marcão é testemunha disso quantas vezes ali, né? O próprio líder do governo. E o Zé Cláudio vem nessa tribuna hoje. Né? Até falei, Zé, se eu tivesse um medidor de pressão aqui ou de febre, eu ia, né, fazer a medição em você, porque eu desconheci o Zé Cláudio de hoje. Falar em 13 aqui nesse microfone, o Zé Cláudio sempre teve arrepio quando se falava em 13. E o Zé vem nessa tribuna falar em 13. Eu quero aqui dizer, o Zé Cláudio brincou, o Zé Cláudio não falou sério. Com certeza na semana que vem ele vai vir aqui, olha, fiz uma grande brincadeira e tal. Porque o Zé Cláudio é um cara, realmente sabe o que é um país como o nosso, que não pode mais retroceder. Nosso país precisa avançar. E hoje eu trago aqui para os senhores, vereador Petite da Farmácia. Veja o resultado do primeiro turno para governo no Brasil. Né? Nós tivemos em Minas Gerais o Zema, que não foi um governador que trabalhou para o PT, ele foi meio neutro, teve candidato a presidente e, lógico, pediu voto para o Partido Novo, portanto, não levou voto para o PT. Foi reeleito lá no primeiro turno. No Rio de Janeiro, nós tivemos o Cláudio Castro, do PL, reeleito lá no primeiro turno. No Distrito Federal, o Ibanez, do MDB, reeleito. No Acre, o Gladson Cameri, do PP, reeleito. Em Goiás, o Ronaldo Caiado, do União Brasil, reeleito. No Maranhão, o Carlos Brandão, PSB, reeleito. Esse estava, sim, com o presidente Lula. Mato Grosso, Mauro Mendes, União Brasil, reeleito. No Pará, o Hélder Barbalho, reeleito. E no Paraná, o Ratinho Júnior, reeleito. O PT elegeu um governador no Rio Grande do Norte. Qual o número de eleitores no Rio Grande do Norte, vereador Walter? 2,5 milhões. O PT elegeu no Ceará o Eumano de Freitas, 6 milhões de votos no Ceará. E no Piauí, o Rafael Fonteles, 2,5 milhões. Ou seja, 11 milhões de votos aqui dado a governador do PT. Os outros não estiveram com o PT, com exceção do Maranhão, o Carlos Brandão, tá, que foi reeleito, e do PSB. Certamente estava aí pedindo voto para o 13. Agora, veja segundo turno. São Paulo, o PT disputa o segundo turno com o Tarcísio. Mas a eleição em São Paulo, os senhores viram como é que foi a diferença, não é? Por falar em diferença, Bolsonaro fez 233 mil votos em São José e o Lula 143. O Tarcísio fez 213 mil votos em São José e o Haddad 116. Vamos seguindo. No Rio Grande do Sul, disputa segundo turno, o candidato do PL e o candidato do PSDB, que não pediu voto para o PT. No Espírito Santo, Renato Casagrande, do PSB, e lá tem o mandato do PL. Portanto, Renato Casagrande certamente na coligação do PT, mas o PL foi para o segundo turno lá. No Rio Grande do Sul, o Onyx Lorenzoni com Eduardo Leite.
Em Alagoas, o Paulo Dantas é do MDB contra o Rodrigo Cunha do União Brasil. Lá houve uma divisão entre os dois candidatos majoritários. No Amazonas, Wilson Lima, do União Brasil, versus Eduardo Braga, do MDB. E na Bahia, lá sim, o PT tem um berço maior, indo para o segundo turno com a CM Neto, do União Brasil. No Mato Grosso do Sul, o capitão Contar, do PRTB, está disputando com o Eduardo Ridel, do PSDB. Então, olhando esse cenário para governador no Brasil, a gente percebe que a força da direita, ela foi muito superior, ela foi esmagadora, Zé Cláudio. Não é? Os partidos que apoiam o presidente Bolsonaro fez a maioria na Câmara dos Deputados e também no Senado. E elegeu governadores nos estados populosos, gigantescos. Como é que se explica, vereador Zé Cláudio, sensatamente, como é que se explica esse rio de votos depositado na bancada da direita e o presidente ficar em segundo lugar? Como é que se explica isso? Eu gostaria de saber qual é a mágica que explica o presidente Lula terminar em primeiro lugar. Até ir para o segundo turno, vamos lá. Mas, vereadora Juliana, como é que se explica isso? O Lula perdeu em todas as grandes capitais e chega em primeiro turno? Não é de se imaginar que tem algo errado aí? Então, não tem matemática que se explica isso. Pode ser, não é? Porque o Databolha, até agora, inclusive, continua insistindo, vereador José, continua insistindo em pesquisa, dando Lula com 52%, 51%, 55%. Está certo que agora já botaram o Bolsonaro com 44%, né? Então, 46%. Mas, segundo turno, vai ser com certeza diferente essa apuração. Bom, eu quero dizer aos senhores, aqui chamar a atenção, o Zé Cláudio falou do debate de ontem, mas o Tarcísio deu um show no debate de ontem, Zé. Quem falar que o Tarcísio Cano conhece São Paulo, ele deu um show no debate ontem. E no debate de ontem, São José foi lembrado, Vale do Paraíba lembrado, viu, Zé Cláudio? Tá? Lembrado, a questão da saúde aqui no Vale, o Tarcísio fez questão de citar o Hospital Frei Galvão, as Santa Casas. Portanto, nós estamos aí, nesta frente, senhores vereadores, para fazer o Brasil realmente continuar nessa direção. Vendo os noticiários, até o Ciro é um cara que lê muito, está vindo aí uma grande inflação em todos os países do mundo. Em todos os países do mundo, vindo uma grande inflação, consequência da pandemia que afetou o mundo. E nós vemos o Brasil em deflação. Gente, isso não é mágica que faz isso. Isso é gestão. Isso é você, como o Bolsonaro diz, fechar as portas para a corrupção e realmente colocar o Brasil num caminho onde você não vai olhar para trás e ver um país desmantelado, como vinha acontecendo. Então, quero aqui dizer aos senhores, eu não tenho dúvida nenhuma. Portanto, eu estou aqui nesta frente, quero aqui convocar e convidar todos os vereadores dessa casa para a gente fazer uma frente. Para quê? Para a gente sair dos 233 mil votos que teve o presidente Bolsonaro em São José, para bater a meta de 280 mil em São José. Então, eu quero aqui fazer um apelo aos vereadores, a todos aqueles que votaram no presidente Bolsonaro no primeiro turno, que todos nós tenhamos uma parcela de contribuição para a gente ser a cidade que mais vai conseguir ajudar o presidente Bolsonaro a fazer realmente um percentual bem para cima dos 50 para ganhar a eleição no Brasil. E o Tarcísio, com certeza, vai ter os votos daqueles que votaram, a grande maioria que votaram no Rodrigo Garcia, vão com certeza migrar para o Tarcísio. Ontem, com certeza, o Tarcísio conseguiu ajudar o presidente Bolsonaro através do debate.
Porque hoje o Tarcísio, estando no segundo turno, é um cara que vai arrastar, é um cara que vai ajudar o presidente Bolsonaro com aqueles que não foram 22 no primeiro turno, com aqueles que foram Tebet, que foram Ciro, inclusive a Simone teve 28 mil votos em São José, o Ciro teve 14, isso soma 42 mil. Eu tenho certeza que uns 30 mil desses nós vamos conseguir levar para o 22. Portanto, a meta é chegarmos em 280 mil votos em São José para o presidente Bolsonaro e 250 mil votos, pelo menos em São José, para o nosso próximo governador Tarcísio. Então, esse é o desafio e eu conclamo aqui os senhores para somar conosco. Pelo bem do Brasil, é 22. E pelo bem de São Paulo, é 10. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador doutor José Cláudio. Robertinho, o Lino é meu amigo, eu gosto muito dele, mas a gente tem que citar algumas pessoas que foram eleitas pelo Bolsonaro. A Damares, se botar ela para tomar conta de uma tartaruga, a tartaruga vai disputar a Fórmula 1. Tão lunática e falar besteira e fora coisa sem sentido que nem aquela mulher. Mas falando do Tarcísio, ele quer pegar o paciente para fazer hemodiálise de Guaratinguetá para levar em Guarulhos. Ele esqueceu que o senhor José tem a Santa Casa, que faz hemodiálise pelo SUS. Esse é o governador que conhece São Paulo. Eu acho que quando ele passou por cima, que ele não sabia onde era a escola. Bom, os 500, o orçamento secreto, os 543 mil dentes que foram tirados numa cidadezinha do interior do Nordeste, que deu mais dente tirado que na cidade de São Paulo, e ninguém explica isso. Então, Lino, o que me fez mudar, e eu nunca, eu votei no Bolsonaro na eleição passada, essa nunca que eu seria Bolsonaro, pela retirada da verba da farmácia popular, pela retirada do dinheiro do tratamento do câncer, pelo orçamento secreto, que é uma corrupção muito maior que mensalão. E você citou os apoios do Bolsonaro, eu vou citar o do Lula, Fernando Henrique, Tasso Gereissati, Joaquim Barbosa, pessoas do bem, pessoas que têm um passado, um passado honesto nesse país. Ou alguém vai duvidar do Joaquim Barbosa? Então são pessoas que estão declarando voto e que mostraram o serviço por esse país. Então, assim, eu não mudei de lado. Eu já fui adversário do PT, mas nunca inimigo, nunca odiei o PT. A gente tem que saber ser adversário sem odiar. Infelizmente, o bolsonarismo, ele odeia, ele prega o ódio. Eu não sou a favor do ódio, eu sou a favor da democracia. E a gente tem que combater, sim, essa eleição para a gente lutar pela democracia. E digo mais, os apoios que o Lula está tendo, Simone Tebet, Ciro, Fernando, Joaquim Barbosa, mostram o nível da campanha do Lula em relação à campanha do Bolsonaro. E eu gostaria que alguém, que é bolsonarista, explique os 543 mil dentes retirados e explique o processo que a Damares, aquela anta, está sofrendo. Muito obrigado. Vereadora Dulce Rita, com tempo de 5 minutos. Boa tarde a todos. Primeiro eu queria falar algumas coisas aqui que está todo mundo tão polarizado nessa eleição do segundo turno que está esquecendo os problemas da cidade, que eu também acho que tem muitos problemas sérios que podem ser resolvidos aqui e que ficou delegado para um segundo momento, mas tem coisas que não podem ser delegadas pela importância. Primeiro, como já disse o doutor Zé Cláudio aí, problema de medicamento. Esse problema de medicamento não está só afetando as farmácias populares, é farmácias de alto custo, é dentro das UBSs, todos estão aí sofrendo por muitas faltas de medicamento. Queria também falar que nós estamos aqui dentro de São José dos Campos sofrendo aqui por falta de iluminação pública em algumas ruas que está desde julho. Não, tem a Lindaura que está desde março.
a estrada municipal Lindaura, que passa lá atrás do RIG, ela está desde março sem iluminação. E a moça Gisele já fez várias reclamações e a resposta é sempre a mesma, que a prefeitura está sem luminárias de 185, que está fazendo um novo contrato para comprar essas luminárias, para fazer a reposição, mas nós estamos, isso foi feito em março, nós já estamos no mês de outubro e não aconteceu nada ainda. Mesma coisa está acontecendo com a Estrada Velha Rio-São Paulo, precisando das luminárias, que também está nesse pacote aí que está em processo de aquisição, mas até agora não aconteceu nada. Então, estava pedindo aqui para os assessores da SMC, que não perde uma sessão, que poderia verificar, porque essa situação já está muito complicada, porque, infelizmente, esses locais viraram local de assaltos, até de estupros. Por favor, eu queria um vídeo aí. Ah, nós tiramos uma foto aí, a Lindaura. Filmagem, olha. Uma escuridão terrível. Todo mundo aí sendo assaltado. Tá claro, tá claro pra você que não passa com a sua família lá, viu, Zé Luiz? Se passasse com a sua família lá, você não ia pensar assim não, viu? Você ia ver o risco que as famílias estão correndo lá. Olha a clareza sua. Não, é a mesma sequência, querido. É a mesma sequência. Nós pegamos, começamos aonde tinha iluminação e aí é o trecho que está sem iluminação, Zé. Isso aí está desde março. Mesma coisa na Estrada Velha. Por favor, muda aí, por favor. Agora na Estrada Velha, perto do... Daqui na Estrada Velha que liga São José a Caçapava. Aqui nós temos o Crageia, grande trânsito dos moradores que transitam por aí. E olha só que benção que está isso. Isso daí também faz desde julho do ano passado. Isso daqui não é de março, não. Isso daqui foi de setembro. Ah, não. Isso daqui é de 8 de junho, que nós fizemos o primeiro pedido para ver essa iluminação. 8 de junho. Até agora nada também. Olha só, escuridão. Outro, por favor. Daqui é uma cancha de malha que nós já mandamos muitos e muitos ofícios para a Secretaria de Esporte, para a Secretaria de Governo, para a CMC, que era uma cancha de malha. Infelizmente, as pessoas não estão mais usando essa cancha. Está um lugar ermo, abandonado, servindo para morador de rua. As pessoas estão sendo assaltadas porque eles fazem o assalto e se escondem aí. E nós queríamos que a prefeitura tomasse alguma providência para ver onde que ela... Que destinação que ela quer para isso? Porque enquanto estava como cancha, que estava todo mundo usando, era ótimo. Agora, infelizmente, como tantas outras canchas de malha que aconteceram na cidade, essa está abandonada, esse prédio aí. Então, eu queria que a prefeitura desse uma destinação para esse local, porque, infelizmente, está dando muito transtorno para os moradores aí. É um lugar bonito, que pode ser feito várias coisas, é perto do CRAS, pode ser feito cursos, dar cursos de artesanato, pode ser feito outras atividades, ou entregar lá para o pessoal que também queria ter um local para fazer as atividades físicas, como o grupo lá do Retrô, mas infelizmente nem uma coisa nem outra, está abandonado lá. Agora a última aí, eu queria só... Aproveitando que todo mundo está falando do lixo. Isso daí foi hoje, às 1h30 da tarde, sendo que às 3h30 da tarde, eu confirmei para ver se esse lixo, em frente, ao lado da escola Elídia Tedesco, eu confirmei até agora, até às 13h30, estava o lixo lá. Então, ninguém está querer fazer factoide político. A gente quer que a prefeitura tome as providências mesmo.
mesmo porque a prefeitura é responsável solidariamente pelo que acontece com as empresas que ela contrata. Se os funcionários estão sem os equipamentos de EPI, estão sem condições com os caminhões para rodar, então são sem os equipamentos de transporte para retirar os lixos, isso é responsabilidade da prefeitura, não pode estar penalizando os funcionários. Isso, os funcionários estão corretíssimos mesmo de fazer essa parada. A prefeitura, em vez de ficar questionando, deveria ter, logo no começo, quando apareceu o problema, saber o que estava correndo para minimizar, para resolver o problema. Não contemporizar como fez, agravando o problema para a cidade. Está aí o resultado. Então, isso aqui é no final, viu, Melo, você que está aqui, é no final da Avenida Benedito Luiz Medeiros, onde que está essa pouca vergonha aqui. Até as 3:30 da tarde estava assim, porque sexta, sábado e domingo ninguém retirou lixo nenhum de lá. Então, por favor, eu acho que vocês têm que ficar atentos, porque isso aí é um caso de saúde pública. O vereador Fabião Zagueiro. Boa tarde, senhor presidente, todos os colegas vereadores, né? Eu vim aqui falar sobre uma moção, né? É um fato muito triste que aconteceu. É uma injúria racial. A nossa atleta Thalita Libório, né? Que ela faz parte do time de judô aqui da cidade, em São Sebastião, disputando os Jogos Abertos. Aí teve esse ato, né, de discriminação racial. Acho que, né, no tempo que a gente vive agora, acontecendo essas coisas, é muito triste. Principalmente uma atleta da nossa cidade. Então, é lamentável um fato desse. Com a palavra, do Renato Santiago. Fabião, parabéns pela moção de repúdio. É lamentável mesmo o que aconteceu com a Laís. Né, nós não tem espaço mais para esse tipo de manifestação, para essas injúrias raciais. Então, Fabião, tem todo o meu apoio nessa moção. E nenhum, não é uma atleta, nenhum ser humano merece ser vítima de uma ofensa desse tipo. Seja por cor, por credo, por opção sexual, por qualquer coisa, opção política, justamente. Então, toda a nossa solidariedade à Laís. Com a palavra, vereador Fernando Petit. Presidente Robertinho, venho pedir um minuto de silêncio para Caroline Almeida Moraes. Faleceu hoje aos 44 anos, né? Vítima, ela teve câncer de mama, deixou três filhos, sim, adultos, mas uma grande amiga. Deixar aqui meus sentimentos para todos os seus familiares. E a gente ainda vê uma realidade dessa, né, com câncer de mama. A gente deixa um abraço aqui à família. E também, depois da fala do Fabião aqui, né, referente à atleta Thalita Libório, também tem nosso apoio. É um absurdo, nos dias de hoje, a gente ver alguém sofrendo injúria racial. A gente vê que estamos em um momento, assim, de muita guerra em todos os aspectos, né, mas as pessoas precisam aprender, perder um pouco, né, do aprendizado que tiveram de casa de respeitar as pessoas. Com a palavra, a vereadora Amélia Naomi. Senhor presidente, para pedir um minuto de silêncio para Luiz Gustavo Peninha. Fiz aqui uma mostra de fotos. Neste final de semana, nós despedimos de um grande amigo e companheiro de luta, Luiz Augusto Peninha, aos 69 anos. Peninha foi um militante histórico e muito atuante. Sempre esteve na luta por justiça social, por uma sociedade mais fraterna e solidária,
para ampliar seu trabalho pela comunidade, foi o nosso candidato a vereador pelo PT em 89. A irmã dele me falou que ele fazia a campanha distribuindo peninhas, né? E foi, a família inteira participou desse processo, os amigos, Zé Walter Pontes, né? O Peninha foi o candidato dele. Adorava seu triciclo, que foi usado várias vezes nas campanhas para arrecadar alimentos. Amava a rádio. O rádio amador sempre foi uma presença ao lado certo da história. Aos familiares, amigos e toda a nossa solidariedade. Descansa em paz, Peninha presente. Com a palavra o vereador José Luiz. Senhor presidente, a gente vai participando aqui da sessão e algumas pessoas vão ligando para a gente. Hoje também é aniversário de uma pessoa que acompanha assiduamente a programação aqui da TV Câmara, os debates nossos aqui, que é o Roberto Costa, está fazendo aniversário. Então, mandar um abraço para o Roberto Costa, uma pessoa que trabalhou muito pela cidade de São José dos Campos. Aliás, pelo vale todo, né? Acho que o Roberto Costa trabalhou em Taubaté, no litoral também. Uma pessoa de uma competência assim, exemplar também. Então, um abraço para o aniversariante Roberto Costa, que já foi secretário municipal, inclusive. É, bem lembrado, Zé. Roberto Costa, grande jornalista, radialista. Torcedor da Águia. Torcedor aí da Águia, também sofredor que nem a gente. Sempre, quando eu comecei, inclusive, a acompanhar o São José, eu ouvia muito ele, né? Ele narrava os jogos e é uma pessoa extremamente comprometida com as pessoas. Então, um abraço a Roberto Costa, Deus abençoe você e que Deus abençoe aí a sua vida. Com a palavra, o vereador Dr. José Carautio. Robertinho, eu não podia deixar de vir aqui de agradecer a audiência de uma paciente minha, Dona Maria Tereza da Silva. Dona Maria Tereza, minha paciente há muito tempo lá no consultório. Ela mandou uma mensagem que ela gosta de ver muito eu e o Lino falar aqui. Dona Maria Tereza falou de nós dois. Falei, pô, vou falar da senhora lá hoje. Também a minha irmã, a Magda, a Maguinha, tá lá assistindo, mandou uma mensagem para mim, gostou da minha fala. E a minha cunhada Maria Célia também tá assistindo, também tá contente com a gente. E a gente tem essa discussão aqui, mas é uma discussão, cada um tem o seu lado, mas o respeito pela pessoa é muito grande. Obrigado. Abraço aí a todos que estão nos assistindo aí pelo canal 9 da Vivo, 7 da NET e pelas nossas redes sociais. Um abraço a todos. Renato Santiago, próximo vereador inscrito para falar, com tempo de 10 minutos, Renato. Obrigado, presidente. Presidente, dentre tantas notícias ruins que tivemos e estamos tendo nos últimos dias, né, a nossa função aqui sempre é legislar. Presidente, solta o tempo lá, senão eu vou ficar até amanhã aqui. Não... nossa função principal aqui é legislar, né, e fiscalizar o executivo. Logicamente que nós levamos muitas demandas à prefeitura de serviços que nós gostaríamos de melhorar, de solicitações que recebemos dos munícipes, das nossas visitas aos bairros da cidade. Mas muitas das vezes nós esquecemos de elogiar muitos serviços que acontecem e precisam ser valorizados, né? E hoje eu estive na sala do empreendedor. Eu vou ser muito sincero que me surpreendeu o que eu vi na sala do empreendedor. Aí uma foto, né, com todos os amigos, com o Pedro, com o Giovanni, que são os diretores, os principais responsáveis, com o Ronaldo também, secretário adjunto da CEUBS, e que já esteve à frente da direção da sala do empreendedor. E eu fiquei realmente muito impressionado com o serviço que é feito ali na sala do empreendedor. Né, foi me apresentado os relatórios,
né, das empresas que são abertas aqui na cidade. Então, em janeiro, nós tivemos 3.362, em fevereiro, 2.884, março, 3.423. Chegamos em agosto ao recorde mensal de 4.932 empresas, sendo 2.700 presenciais, 2.130 à distância. E um trabalho muito rápido que é feito na sala do empreendedor, rapidamente uma empresa é montada. E eu tive uma demanda de um munícipe que não conseguia, né, por conta da dificuldade do acesso à internet, ele precisava abrir uma MEI para poder empreender e poder trabalhar, já que ele há algum tempo estava desempregado. E eu levei até o Pedro, fui muito bem recebido, como toda a equipe da sala do empreendedor, e pasmem, em menos de 10 minutos a empresa estava aberta. E isso não é porque eu fui lá com ele, não. O sistema é muito rápido, é muito fácil e muito ágil se abrir uma empresa aqui em São José. Tanto é que o sistema aqui é avaliado como o melhor do Brasil, disparado na frente do segundo. Então, nós temos ali o relatório consolidado de abertura de empresas de 2016 a 2022. Em 2016, 661 empresas abertas. Né? Agora, em outubro, 375 empresas abertas. Só que o total, ó, no ano somando de 2016 a 2022, 12.700 novas empresas abertas em São José. Ali uma foto com toda a equipe lá da Sala do Empreendedor, a quem eu gostaria de agradecer, né? E aí um nome que eu gostaria de nominar cada um deles para agradecer o brilhante trabalho que é feito por essa equipe, que é o Giovanni, o diretor, o Emerson Fernandes, chefe de divisão, Pedro Anderson, coordenador, a Eliane, supervisora, o Almir, analista, o Antônio Coimbra, também analista, a Ana Beatriz, analista, perdão, errei ali, a Carla Adriana, monitora, o César Jorge, assessor, a Claudilene, chefe de programa, o Éder Lucas, assessor, Eliseu, assessor, Henrique, Giovana, Franciele, estagiários, o Hélio Sanches, assessor, a Lília, assessora, o Marcos Tibúrcio, analista, o Mauro Sérgio, assessor, e a Tânia Pereira, analista. Então, gostaria de parabenizar a Prefeitura por esse serviço, pela demanda gigantesca que eles atendem e pelo rápido serviço e brilhante serviço executado. Mais uma vez, em menos de 10 minutos, hoje se abre uma empresa aqui em São José para que as pessoas possam empreender e sair da ilegalidade e ter a sua forma correta de trabalhar. Obrigado, presidente. Esse é um momento de agradecer, né, por este serviço prestado à cidade e também de poder afirmar aqui, de forma contrária a alguns colegas, que não podemos apoiar um candidato que realizou o maior caso de corrupção de todos os tempos em todo o governo federal. Então, Nesse processo eleitoral, estaremos juntos com o Bolsonaro e com o Tarcísio nesse segundo turno. Obrigado, presidente. Peço ao vereador Roberto Deleve, por favor, que assuma os trabalhos da mesa diretora. Dando continuidade aos trabalhos, boa noite a todos. Próxima vereadora inscrita, vereadora Amélia Naomi, com tempo de 5 minutos. Não vou falar mais, porque a Juliana não vai falar. Podendo usar o tempo do partido por 10 minutos. Tá. Bom, hoje é o Dia Internacional das Meninas, dia 11/10, declarado pela ONU. E no dia de hoje, o deputado federal Alencar
fez um encaminhamento ao Ministério Público, que já decidiu cobrar explicação de Ministério sobre os supostos crimes contra a criança do Pará, denunciado sem prova por Damares, essa ex-ministra, que é um desfavor para o país e para o mundo. Bom, vamos lá, é Outubro Rosa no dia de hoje. Outubro Rosa é marcado este ano pelo retrocesso na saúde da mulher. A prevenção e o diagnóstico precoce são fundamentais no tratamento do câncer e no aumento das chances que aumentam a chance de cura. Segundo o INCA, o câncer de mama representa 24,5% dos casos novos por câncer em mulheres. Neste mês de conscientização sobre o câncer de mama e do colo de útero, estes desafios ficaram ainda maiores com os graves cortes de investimento na saúde que afetam especialmente as mulheres pobres. Bolsonaro corta verba de tratamento de câncer para manter o orçamento secreto. Nós vamos derrotar ele nesse segundo turno, porque a maior corrupção que nós estamos vendo é esse orçamento secreto que não tem transparência. O tratamento contra o câncer teve um corte de 50%. Nós vamos sentir isso e nós vamos derrotar para não passar por isso, porque as mulheres com este corte vai afetar na compra de remédio, equipamentos para os estados e municípios, entidades sem fins lucrativos voltadas a esse atendimento. E as pessoas, a gente já percebe uma preocupação muito grande pela continuidade do tratamento. Também a farmácia popular teve um corte proposto de 60%. Projeto esse apresentado pelo Serra, senador do PSDB, que já declarou, tem declarado voto em apoio ao Lula. E esse projeto foi implementado com muita força no governo Lula. A farmácia popular, infelizmente, já tem um corte previsto de 60% e, principalmente, vai restringir o acesso a 13 tipos de diferentes princípios ativos de remédios que deixarão de ser gratuito e podem custar até 65%. Deixando a população pobre sem remédio é condenar doentes à morte. Por isso que nós vamos, no segundo turno, derrotar este presidente. A saúde indígena teve um corte de 250 milhões. Então, nós estamos vendo, não só do ponto de vista da saúde, mas o desmatamento da Amazônia. O projeto que incentiva servidores públicos foi votado aqui na semana passada. Infelizmente, a bancada de apoio ao prefeito, infelizmente, derrotou esse projeto que nós teve o apoio, o nosso apoio, que é a proposta do Dr. Zé Cláudio. Próximo. Sobre o governo machista e violento de Bolsonaro, todos os indicadores de violência contra as meninas e mulheres cresceram no país, segundo o Anuário Brasileiro de Segurança Pública de 2022. O levantamento revela o aumento generalizado nos indicadores de violência de gênero no país no último ano. 26 mulheres sofrem agressão física por hora. 3 mulheres são vítimas de feminicídio a cada um dia. Uma menina ou uma mulher é estuprada a cada 10 minutos. Os indicadores da violência sexual são 230.816 agressões, mil, né? 230.000 agressões de violência doméstica, um aumento de 0,6%. 597.000
ameaças que têm um aumento de 3,3. 619 mil chamadas no 190. 370 medidas protetivas pela Lei Maria da Penha concedidas têm um crescimento de 13,6. Medidas protetivas Lei Maria da Penha, que foi em 1995 promulgada pelo nosso futuro presidente Lula. Bom, nesse Dia Internacional das Meninas, marco declarado pela Organização Nacional das Mulheres, em 2012, chamamos atenção para os altos índices de percepção da população sobre os crimes sexuais contra as meninas. Mulheres, em defesa da democracia, da saúde e pelo fim da violência. Fora Bolsonaro! Registrando aqui a presença do sempre vereador Zé Dimas, seja sempre bem-vindo nessa Casa de Leis, Zé Dimas. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Boa tarde, senhor presidente, vereadoras, vereadores. Senhor presidente, estava aqui conversando agora com o meu parceiro aqui, vereador Tomás Henrique, me lembrou. Hoje é o Dia Mundial do Combate à Obesidade, né? A obesidade que ela é causada através da falta da atividade física, da alimentação, né? E é uma doença. É uma doença que ela gera várias outras, né? Então, a gente deixa aí um trabalho de prevenção, a gente que trabalha muito na área de atividade física e já também caminhando para... Nessa área de atividade física, eu quero parabenizar a Secretaria de Esporte, aqui de São José dos Campos, que tem feito um trabalho espetacular através dos seus centros comunitários, poliesportivos, nas atividades físicas, né? Tem aqui o CEMAF, Centro de Medidas e Avaliações Físicas. São José tem um trabalho muito forte na prevenção, né? Na área da saúde, através da prática de atividade física. Também com os jovens, hoje a gente tem feito um trabalho muito bacana nas escolas, combatendo a obesidade infantil, que leva a várias outras doenças, né? E São José tem feito a sua parte. Mas também, só complementar, parabenizar a Secretaria de Esporte também, que está lá nos Jogos Abertos em São Sebastião. Várias equipes aí, está em primeiro lugar São José dos Campos, várias equipes ganhando. Ontem eu estava conversando com a secretária Kátia e ela já tinha me anunciado que a própria equipe de basquete feminino tinha acabado de também ganhar lá. Então, mandar um abraço a todo o pessoal que está representando São José. Tenho certeza que deve finalizar entre amanhã, sexta ou sábado, os Jogos. Tenho certeza que São José está caminhando para mais uma vitória nos Jogos Abertos e, assim, incentivando mais uma vez nossos jovens, as crianças, aos idosos, as pessoas com deficiência, a praticar atividade física, né? São José promove muito isso e a gente ajuda muito também na saúde. Obrigado, senhor presidente. Parabéns aí, ô Marcos, pela essa orientação, né? Pela lembrança. O Marcão é um amante do esporte, faz educação física, Marcos. Parabéns. Queria também cumprimentar aqui o Daniel Mello, que faz um bom trabalho lá no Serviço de Manutenção da Cidade, junto com o Minoro, junto com o Ademir. Seja sempre bem-vindo nessa casa, Daniel. Com a palavra, o vereador José Luiz. Senhor presidente, em exercício, Roberto do Eleven, gostaria também de registrar a presença do José Dimas, grande amigo nosso, ex-vereador, trabalhou bastante aqui nessa casa, ex-líder de governo também. Seja bem-vindo mais uma vez a essa casa. Senhor presidente, também lembrando uma coisa importante, alguns vereadores acabam colocando muitas coisas ruins, às vezes, da cidade. Mas hoje nós temos, é bom lembrar aos munícipes sobre o novo telefone da Central de Agendamento de Consultas de São José dos Campos, né? Muitas pessoas perdiam a sua consulta, vereador
senhor presidente, por conta de eu olhava lá 011, pensava que alguma ligação, algum trote, e deixava passar batido, né? E perdia, muitas vezes, um chamamento importante para uma consulta ou até mesmo para alguma intervenção cirúrgica, muitas das vezes, né? Então agora, 012-3512-3000. Aconselho, inclusive, a TV Câmara a falar muito desse assunto, senhor presidente, porque é importante, sim, que as pessoas saibam esse número de agendamento. Quando tocar o seu telefone, já vai ficar sabendo, deixar marcado, olha, esse telefone é da Secretaria de Saúde, é da Prefeitura. Então, importantíssimo essa questão do agendamento. E, senhor presidente, aproveitando também, gostaria de fazer alguns pedidos. Votação em bloco, a inclusão de alguns documentos, indicações 3843 a 3847 e a moção número 116, senhor presidente. Em votação, o pedido verbal do vereador José Luiz. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, contrários se manifestem. Nenhum voto contrário. Aprovado por unanimidade. Com a palavra, o vereador José Cláudio. Presidente Leve, isso é uma nota oficial da CNBB. Existe um tempo real para cada coisa. Lamentamos, neste momento da campanha eleitoral, a intensificação da exploração da fé e da religião como caminho para angariar votos no segundo turno. Momentos especificamente religiosos não podem ser usados por candidatos para apresentar suas propostas de campanha e demais assuntos relacionados a eleições. Desse modo, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil lamenta e reprova tais ações. A manipulação religiosa sempre desvirtua os valores do Evangelho e tira o foco das reais problemas que necessitam ser debatidos e enfrentados em nosso Brasil. É fundamental um compromisso autêntico e verdade com o Evangelho. Ratificamos que a CNBB condena veementemente o uso da religião por todo e qualquer candidato como ferramenta de sua campanha eleitoral. Convocamos todos os cidadãos e cidadãs na liberdade de sua consciência e compromisso com o bem comum a fazerem neste momento oportunidade de reflexão e proposição de ações que foquem na dignidade da pessoa humana e na busca por um país mais justo, fraterno e solidário. E aqui eu lembro a figura do Padre Kelmo, que foi usado para tumultuar o último debate do primeiro turno. Então, só aquilo lá já deveria trazer um probleminha para a campanha de alguém, que é dois patinhos na lagoa. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Juliana Fraga. Eu quero deixar registrado, isso se chama oportunismo, né, doutor José Cláudio? Oportunismo. Que o próprio presidente teve lá, no Pará, e usou da fé, né, o que ele tem feito muito, usando da fé, usando da religiosidade das pessoas para fazer a sua campanha. Isso é oportunismo. E, inclusive, o bispo da arquidiocese lá do Pará se manifestou contra a atitude do Bolsonaro. Então, mais uma vez agora, amanhã, né, está dizendo que ele vai para Aparecida, mais uma vez tentar ludibriar e usar da fé das pessoas no momento onde a religiosidade, a fé deveria falar mais alto, ele usar o espaço para isso. Com a palavra, o vereador Lino Bispo. Senhor presidente, eu não posso me calar diante de algumas situações que a gente vê aqui. Quem mais é oportunista é esse pessoal da esquerda que defende aborto, que defende tudo quanto é coisa que a igreja é contra. Tá certo? O Lula agora diz que não é contra mais o aborto. Se a pessoa, vereadora, isso é oportunismo. Isso é querer disfarçar, né? É o lobo disfarçado de ovelha. Esse é o seu líder. Tá certo? Agora, vai dizer que o Lula não foi em Aparecida? Entendeu? Vai dizer que ele não foi? Ah, para, vereadora. Então, é o seguinte, vocês são assim, vocês são... A senhora nem tanto, né? Mas alguns do seu partido são defensores do aborto, são defensores de todo quanto é tipo de destruição da família. Mas para ganhar voto está lá na porta da igreja. Eu até fico assim admirado, o Zé Cláudio defendendo vocês, entendeu? Não sei o que está acontecendo com o meu amigo Zé Cláudio. É um absurdo que a gente vê aí.
Com a palavra, o vereador José Cláudio. Presidente, nós, né, médicos, nós somos contra o aborto, óbvio. Existe a justiça, que tem alguns casos que a justiça permite e que a justiça define. Nós somos contra o aborto. Como nós somos também contra o uso de arma inadequadamente, com esse monte de crianças que têm sido mortas em escolas por liberação de arma, que tem gente que é contra uma determinada coisa, mas é a favor da arma. Eu sou contra o Putin, que o nosso presidente foi apertar a mão dele e vir dizer que foi buscar fertilizante. Ele devia usar o fertilizante no cérebro dele para ver se dá um pouco de inteligência para ele de ir lá apertar a mão de um assassino que acabou com o país. Eu não sou de esquerda nem de direita, eu sou do centro, eu sou PSDB. Agora, nessa questão, a gente colocar a palavra... O Bolsonaro foi no Ciro de Nazaré, foi lá, ainda queria levantar a santa, o bispo não deixou, e botou o padre Kelmon, que ofendeu a todos os católicos, um falso padre. Quem for católico, ou tiver uma gotinha de catolicismo, não deveria votar no Bolsonaro, por ele ofender a Igreja Católica, botando um falso padre para disputar uma eleição e atacar o adversário. E a questão do aborto, quem tem que justificar, quem tem que decidir as coisas é a justiça. Eu sou contra o aborto, não sou a favor do aborto, mas nós temos a justiça por caso de estupro e caso de vida e morte da mãe. Aí a justiça é que determina. Com a palavra, a vereadora Juliana Fraga. Não, eu acho que tem hora que falta coerência, né? Ele mesmo fala da família, mas está na quarta. Fala que é contra o aborto, mas sugeriu para a esposa abortar. Então ele também tem que decidir, né, Lino? O que, que ele quer da vida? Fala de religião, vai na maçonaria, usa a fé das pessoas. Então a gente tem que tomar cuidado. Fora todas as outras coisas que ele já deixou bem claro que ele é e que na verdade é mentira. E, inclusive, eu acho que essa coisa de fake news e de mentira vai pegando nos bolsonaristas, assim, raiz. Porque é impressionante como eles também estão usando a mentira usa as redes sociais para cada vez mais propagar mentiras. Então, a gente tem que analisar muito bem essa situação. Bom, vou dar agora um minuto para o vereador Renato Santiago, senão esse debate não vai ter fim. Eu acho que cada um tem que respeitar, por isso que nós estamos na democracia. E eu acho que religião realmente não pode ser usada na política, mas o religioso tem que ter lado. Com a palavra, o vereador Renato Santiago. Obrigado, presidente. O que eu acho é que nós temos, a gente fala de fake news, né? Acho que a maior fake news dessa campanha é a fake news que o presidente Lula foi absolvido. Não é possível. Depois de todas as provas, corrupção na Petrobras, o sítio com o pedalinho com o nome do Neto, e as pessoas falarem que não aconteceu, não é possível, gente. É tanta gente inteligente que acredita, parece uma lavagem cerebral que fazem nas pessoas. E as pessoas acham que o Lula é inocente. Como é que pode um negócio desse? Eu acho que a corrupção, ela mata tão quanto outros problemas. E é terrível. É terrível, terrível os casos de corrupção que a gente vê aqui. E as pessoas, né, tentando defender isso, falando de fake news. Eu não acho nem que um está certo, nem que outro. Eu sou Bolsonaro nesse segundo turno, sou Tarcísio e sou contra o Lula sempre. Passaremos agora ao processo de votação das atas propositura constantes no expediente. Em votação, as atas de sessão realizadas no dia 4 de outubro de 2022, 60ª sessão ordinária. 6 de outubro de 2022, 60ª primeira sessão ordinária. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em votação, os requerimentos e moções constantes na pauta da sessão do dia de hoje, 11 de outubro de 2022. Bem como o documento inserido nesta data. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. O Petit não se inscreveu.
Passamos agora ao minuto de silêncio a pedido dos vereadores. Fernando Petitti e Amélia Naomi. No passamento de Carolina Almeida Moraes e Luiz Augusto Santana Peninha. Nada mais havendo a tratar, está encerrada essa sessão.